PNUD, do Programa das Nações Unidas para o Desenvolvimento, participo nesta cerimónia de entrega das máquinas trituradoras ao município da Beira. O PNUD acredita que estas máquinas são um contributo que terá um impacto muito positivo na vida dos munícipes da Beira, pois irão contribuir no fortalecimento da gestão dos resíduos, bem como a componente de melhoramento de meios de vida através de geração de empregos e da capacitação dos funcionários. Portanto, a entrega deste equipamento ocorre no âmbito da implementação de um projeto que o PNUD tem vindo a estabelecer com o Gabinete de Reconstrução e com outros parceiros, que se chama o Mecanismo de Recuperação pós-ciclones. Eu estou convicto que esta parceria entre o PNUD e o Conselho Municipal da Beira fica mais reforçada com a entrega destas máquinas, buscando as melhores práticas que contribuem para a construção da resiliência, o crescimento económico e o alcance dos Objetivos de Desenvolvimento Sustentáveis. É este o nosso compromisso e é este o nosso entusiasmo de avançar e prosseguirmos juntos. Muito obrigado. Neste momento estamos para assistir à entrega das trituradoras, mas também temos esse caminhão que vemos. É um caminhão que, para a nossa autarquia, nós não tínhamos capacidade financeira para recuperar este caminhão. Mas com a ajuda do PNUD conseguimos ter mais um meio para a remoção de resíduos sólidos. Nós tivemos uma atuação bastante rápida com os nossos parceiros no terreno e foi uma atuação que visou dar apoio na gestão de resíduos de uma maneira em que pudéssemos realmente ter um impacto. Árvores podem também ser transformadas em composto, portanto podem ser levadas para a agricultura e essa é a parte interessante também. Nós vimos esta parte aqui também como uma parte sustentável, não é? Se vocês virem a utilização disto para a agricultura, tem muito, mas isto é bastante mais eficiente e é mais amigo do ambiente, como puderam ver.